Fala, galerinha! Cancelaram o show dele todo, você viu? Só um minuto que eu quero falar aqui. O show dele todo dele cancelou. Só um minuto aqui. Por causa disso? Não. Ninguém mais. Fala, gente, 7 horas no Barra Square. Deixa eu só acabar, Tô com 2%. Posso rapidinho terminar aqui? Minha bateria tá viciando. 7 horas no Barra Square. Vai ter peça! Deixa eu pegar. Sábado, 7 horas. Tchau, não, não vai ter nada, não. Tchau. Vou fazer o vídeo. Fala, gente, é o seguinte. 7 horas, base pra sábado. Só um minuto, querido, dá licença. Já é pra quarta vez aqui fazer a porra do vídeo, caralho. Agora a gente vai conseguir gravar. Sábado, 7 horas. Acabou! Para, Vitor! Porra! Não, a psicóloga, a mulher. Psicóloga. Eu quero fazer a psicóloga. Não, você vai fazer. Eu sou muito melhor fazendo. Ah, não. Eu sou muito. Agora... Ah, não, sério, eu quero fazer psicóloga, caralho, porra! Não. Para, Vitor! Tá maluco, cara? Porra! Cara, já tá decidido há muito tempo. O Vitor vai fazer o paciente, eu vou fazer psicóloga. Você não, eu vou fazer psicóloga. Vai eu vou fazer psicóloga. Não, acabou. Então, deixa eu ver quem vai fazer agora. Eu vou chamar a Valéria pra poder... Me dá a peruca. Não, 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 eu quero fazer. Gente, não tinha ninguém no Barra Square, já grandes atores, às 7 horas. Vem aproveitar esse momento lindo, de quinta pra sexta, sexta, último dia da semana, pra dizer que saiu vídeo novo lá no meu canal. Vamos todos brindar. Cheers! É, queridinha, se você tem vergonha em cagar em público, não só vergonha, mas como você, o seu cu trava, parece que cadeado é inserido nele. Veja meu vídeo, cara. From this moment. From this moment.